said, I didn't know the video. It's almost in. I'm almost done. Let's get in. I love them. Man, let's go. Oh, going over there? Well, double. Vamos lá, almoçar. Bota aqui na cabeça, cara. Quer voltar com o pai? Quer brincar, nega? Né? Quer brincar? É ruim, amor? Ninguém vai sozinho, Daniel? Pegou ela? Pegou a mãezinha. Muito jovem, não foi? Vamos lá.